senhores telespectadores, até hoje o nosso programa tem insistido especialmente sobre os aspectos geográficos. Como se lembram, subíamos sempre a um ponto alto, via-se uma terra ao longe, e além veio aquela vila, mas contávamos a história da terra. Bom, é muito importante, só que nesta altura praticamente demos volta ao país. Nesta série, que se chamou Horizontes da Memória, nós fizemos o retrato de 300 concelhos portugueses. Penso que nunca um programa fez tanto com tantos. Nunca. Ora bem, a verdade é que é tempo de mudar, até por uma razão. Claro que as terras são muito importantes, são mesmo o mais importante de tudo. Mas também há as pessoas. E nós vemos aí na rua, vemos inquéritos, os jornalistas interrogam, às vezes, crianças das escolas, outras vezes, adultos, pessoas já, enfim, na plenitude da vida, e perguntam, olha, o senhor sabe quem foi o Vasco da Gama, o senhor sabe quem foi o Bartolomeu Dias, o senhor sabe quem foi o Dom Afonso Henriques? E as pessoas realmente não sabem, não sabem. Eu já ouvi num desses inquéritos coisas deste género. O senhor sabe quem foi o primeiro rei de Portugal? Bom, e a pessoa disse, foi o Gacotinho. Foi o Gacotinho. Ora, isto representa uma ignorância total, que não é costume. Devo dizer que nos países civilizados da Europa, as populações conhecem o seu passado e têm orgulho no seu passado. Todas têm orgulho no passado. Os franceses têm orgulho no seu passado francês, no seu passado gaulês, na senhora Joana d'Arc e no seu Napoleão. Os italianos têm um orgulho enorme e com razão por aquela terra maravilhosa em que vivem. E os espanhóis? Sabem logo o que é um orgulho de um espanhol? Só que alguns portugueses é que não sei. Bem, pois eu vou, a partir de hoje, falar-lhes nos grandes heróis portugueses. E para não começar lá pelo princípio, pelo Viriato ou pelos reis afonsinos, vou começar por heróis modernos, heróis alguns dos quais eu tive a honra de conhecer pessoalmente e de lhes apertar a mão. Vou falar nos grandes heróis da aviação portuguesa da década de 20-30. É a década inicial do voo em Portugal. Estou justamente aqui no Museu do Ar, é um museu que fica em Alverca, é a 2 passos de Lisboa, e este museu, logo à entrada, tem aqui uma imagem que é um mito, é o Ícaro. O Ícaro foi adotado pelos historiadores da aviação moderna, assim como o primeiro aviador. Eu não sei se a adoção tem muita justificação, até acho que não tem. Mas já agora vou-lhes contar a história do Ícaro. Ele está ali, lá vai o Ícaro com as suas asas, vai voando. Bom, o que é que se passou? Se olharem para este mapa, veem a Grécia Antiga, e veem aqui a ilha de Creta. Ora bem, segundo o mito, em Creta reinava um rei, o rei Minos, casado com uma rainha, a rainha Pasifae. Bom, a rainha, acho que era um bocado insatisfeita, não se contentava com o rei Minos, e quis dormir nem mais nem menos que com a grande e poderosa divindade dos mares, com o Poseidon. Poseidon, que é o que dá o Netuno. Poseidon é a força do mar. Não há força maior que a força do mar. Eu acho que esta ideia da rainha de Creta, rainha da ilha, querer dormir com o rei do mar, tem a ver com a própria ideia de ilha. A ilha não existe se não for o mar. Bom, de qualquer maneira, a rainha queria lá ter os seus amorzitos com o Poseidon, e quem arranjou a maneira deles se encontrarem foi o arquiteto do rei, que era o Dédalo. O Dédalo lá arranjou ali uma maneira, abriu lá uma porta por um lado que dava para o mar, o Poseidon entrou sem ninguém o ver, e pronto,
O Paul Zeidan lá dormiu com a rainha, sem o rei Minos saber. A rainha engravidou, barriga muito grande, cada vez maior, uma barriga enorme, nem se percebia porquê. Só quando o miúdo nasceu é que se ficou a ver. O miúdo não era um miúdo como os outros. Imaginem, ele realmente tinha corpo de rapaz, mas a cabeça era uma cabeça de um touro. Chamavam-lhe, portanto, como o pai era o rei Minos, o pai oficial, porque isso, os pais que entram pela porta das traseiras nunca deixam um nome, não é? É rei, filho do rei Minos, era o Minó, mas como tinha cabeça de touro, o Minotauro. Era o Minotauro, o pai muito envergonhado, muito envergonhado. Então, como é que um homem tem agora um filho com cabeça de touro? Que diabo? E mandou fazer o labirinto em Creta, um labirinto muito complicado, onde aprisionou o filho, para ninguém o ver. Só que o rei Minos não prendeu lá só o príncipe monstruoso, prendeu também o arquiteto, o Dédalo, o arquiteto que tinha dado entrada ao Poseidon, o arquiteto que no fundo era quem tinha a culpa daquilo tudo. E lá ficou preso o arquiteto, o Minotauro e o filho do arquiteto. O filho do arquiteto é que era o Ícaro. O arquiteto, como todos os arquitetos, era um homem com muitas ideias. E pensou, tenho que sair daqui. Bom, mas havia muros por todos os lados. Eu só posso sair daqui se tiver asas. Bom, começou a fabricar umas asas. Umas grandes asas de cera. Era com cera. Fez umas grandes asas, que era para poder bater as asas, sair os muros da prisão e atingir a liberdade. Voar para a liberdade foi sempre uma aspiração de todos os homens. Mas o filho, que era o tal Ícaro, que ainda era um bocado garoto, não percebeu que as asas eram só para sair da cadeia e quis ir muito mais longe. Quis aproximar-se do sol. O sol representa os deuses. Os deuses criadores. As forças absolutas do mundo. O pai ainda lhe disse ao rapaz, não vá, não suba. Impressou-lhe as asas. Não vás longe, olhas, elas são de cera. E se chegas muito perto do sol, o sol derrete-as. Derrete-as e tu sem asas cais, estatelas-te e morres. Mas o rapaz não quis saber dos conselhos do pai para nada. Olhem, bateu as asas, lá fugiu da prisão, do labirinto, subiu, quando já estava perto do sol, um calor ardente, derreteu a cera, ele ficou sem asas e veio morrer estatelado ali nos rochedos da ilha de Creta. Mas essa ideia de voar foi sempre uma aspiração humana. Um episódio de história de Portugal que muitos não conhecem é este. No século XVI, em 1540, exatamente em 20 de julho, um beirão, um rapaz, um João Torto, mandou fazer umas grandes asas, acho que eram asas de penas e de linho, e aqui do alto da Sé de Viseu, atirou-se, julgando que batendo as asas conseguia subir. É claro, não subiu, desceu e veio espatifar-se, morreu aqui no terreiro da Sé de Viseu. Isto é 1540 e foi preciso muitos anos para que finalmente aparecesse uma ideia que tinha possibilidades de realização. No ano de 1709, em Lisboa, o padre Bartolomeu de Gusmão mostrou ao rei que era possível voar enchendo um recipiente de ar quente, porque o ar quente é mais leve do que o ar frio. E, portanto, fazendo aqui um fogo, o ar aquecia e o balão subia. Esta experiência fez-se no Palácio Real. Parece que se fez também ali nos terrenos da Ribeira e o padre Bartolomeu de Gusmão tinha a ideia de fazer um balão dirigível. É
a ideia da passarola. A passarola era um balão, portanto, mais leve que o ar, mas que poderia ser dirigido e que, dizia ele, podia ter uma grande importância na ligação das várias terras que formavam o espaço português. Esta ideia do encher um recipiente de ar quente aparece uns anos depois, em 1783, em França, dos dois irmãos Montgolfier. E estes conseguiram que o balão subisse a cerca de 1.600 metros. Isto é um passo decisivo na história da conquista do ar. De qualquer maneira, eram balões cheios de algo que fosse mais leve que o ar. E o importante é, claro, o homem é mais pesado que o ar, portanto era preciso vencer essa batalha e voar num aparelho que fosse mais pesado que o ar. A partir dessa altura, todos os anos, houve novos voos de balão, cada vez com mais resultado. Há até a história de um voo português. Em 1903, dois portuenses, um Belchior e um Marques Almeida, fazem o balão lusitano, um grande balão que se levanta sobre o Porto, simplesmente põe-se um vento que sopra no sentido do mar, o balão vai para o Atlântico e nunca mais se soube nem do balão, nem dos aviadores. Bom, mas já nessa altura estava a lavrar uma ideia. A ideia era voar num aparelho que não fosse mais leve, mas sim mais pesado que o ar. Precisamente no mesmo ano em que se deu esse desastre no Porto, na América, os irmãos Wright inventaram um aparelho, um avião com hélice, era uma hélice que fazia andar o avião, tinha umas asas, e eles, depois de várias tentativas, conseguiram andar 284 metros em 59 segundos, portanto, menos de um minuto, pouco menos. Esse é considerado oficialmente o primeiro voo, 284 metros em cerca de um minuto, pelos irmãos Wright nos Estados Unidos. Mas há um brasileiro que também nessa altura anda à procura de bater esse recorde. É o Santos Dumont. Esta é uma réplica do avião de Santos Dumont, em que ele, em 1908, conseguiu voar 2 quilómetros na região de Paris. Como vê, o aparelho é de canas, é de bambu, é de uma fragilidade enorme, mas voou. A partir deste momento, a aviação vai entrar num rapidíssimo desenvolvimento. Na Grande Guerra de 1914-1918, a aviação conheceu grandes progressos. Os aviões foram adaptados a funções de combate. Temos aqui exatamente duas pinturas que representam aviões com as cores francesas. Estes estão a destruir uma bateria alemã. Aqueles estão a bombardear uma trincheira. Ora bem, e numerosos oficiais portugueses, como nós não tínhamos aviões, foram se inscrever nas esquadrilhas francesas. Está ali o retrato dos portugueses que entraram na guerra como aviadores do lado da França. Estou aqui dois retratos, este é particularmente importante, que é o capitão Oscar Monteiro Torres. Era um oficial de cavalaria, cheio de ideias cavaleirescas e românticas, e um dia andava nos céus. Eram dois aviões, ele pilotava um, e um capitão francês, o capitão Lamy, o outro. E foram surpreendidos por uma esquadrilha de 4 caças alemães. Naturalmente que o capitão francês, levado pelo bom senso, foi-se embora. 2 contra 4 não pode ser. O português ficou sozinho e tentou destruir a esquadrilha alemã. Abateu o primeiro avião alemão, abateu o segundo avião alemão, já não tinha munições nessa altura, e dirigiu o seu avião para embater de frente com o terceiro
avião alemão, escapou por pouco. E nessa altura os alemães abateram-no e o avião foi cair já em solo alemão. Os alemães enterraram-no ao lado dos dois pilotos alemães que ele tinha abatido e com as maiores honras militares. Era realmente um homem que honrava o seu país. É a Primeira Guerra Mundial que, como sabem, termina no fim de 1918. O armistício foi em 11 de novembro de 1918. É depois disso que a aviação em Portugal começa a andar rapidamente. Eu estou a falar-lhes diante de um avião construído em Portugal. Foi num avião destes que Gago Coutinho voou pela primeira vez. Já não era nada novo. Foi num avião destes que o Sacadura Cabral dava instrução. O Sacadura Cabral está muito ligado aos progressos da aviação portuguesa. O nome completo era Artur de Sacadura Freire Cabral. Era um beirão celúrico da Beira e realmente é talvez o grande impulsionador dessa geração de heróis do tempo dele. Vemos lá naquela fotografia, ele é quem preside, está ao centro, porque ele é que era o diretor do primeiro curso de aviadores que houve em Portugal. É um homem de um grande caráter, de uma grande bravura. Tenho junto de mim uma carta. É uma carta do rei Dom Carlos, de 1902, portanto, ainda Sacadura, era quase um desconhecido, a passar-lhe um louvor por, em Moçambique, se ter deitado do navio ao mar para salvar um grumete que não sabia nadar e tinha caído à água, e ele, com risco da própria vida, salta do navio para salvar o rapaz. Ele fez uma grande parte da vida, exatamente como Gago Coutinho, em África, a marcar as fronteiras de Angola e de Moçambique. Se Angola e Moçambique chegaram até hoje como grandes países, devem isso em grande parte aos trabalhos dos geodésicos, que andaram cuidadosamente a marcar a linha da fronteira. Entre eles, o Gago Coutinho, que apresentava-se sempre como geógrafo. Ele, ao morrer, não permitiu que lhe pusessem na campa senão este título, geógrafo. E o Sacadura Cabral, que o conheceu em Moçambique. É Sacadura Cabral quem tem o projeto de uma grande travessia atlântica desde Lisboa ao Rio de Janeiro. Bom, e para preparar isso, eles fizeram em 1921, Sacadura Cabral e o comandante Gago Coutinho, que era um grande geógrafo e que era, para questões de orientação, era considerado uma sumidade, são os dois, Gago Coutinho e Sacadura Cabral, que em 1921 voam desde Lisboa ao Funchal. Esse voo entusiasmou, evidentemente, os madeirenses, porque nunca ninguém tinha conseguido fazer essa travessia. E no ano seguinte, 22, dá-se a grande viagem Portugal-Brasil. Eu estou a falar-lhes diante de uma réplica exata do avião que levou os dois aviadores portugueses até ao Rio de Janeiro. É uma réplica feita aqui, nas oficinas gerais de material aeronáutico, uma réplica preciosa, assim mesmo, apesar de ser uma réplica. Quem quiser ver o original, o próprio avião, ele está também em Lisboa, no Museu de Marinha. É uma das mais preciosas relíquias do nosso glorioso passado que hoje se guardam em Lisboa. Neste avião, dois aviadores portugueses ligaram pela primeira vez os continentes americano e europeu. É claro, posso dizer, não, já antes, o Reed, pois foi almirante nessa altura, o tenente Reed, também voou desde a América à Europa. É verdade, é verdade. Em 1919, o ano em que eu nasci, o tenente Reed fez essa viagem. Simplesmente, para marcar o caminho, os americanos puseram no mar, de tantas em tantas milhas, o navio de guerra. E de dia, o navio deitava fumo. E os aviadores viam ao longe o fumo, sabiam que o caminho era por ali.
De noite, os navios acendiam as luzes todas. Portanto, os aviadores viam as luzes e foi guiados pelos navios de guerra estacionados que fizeram a viagem. Agora, viajar sem uma referência, desde a África aos penedos de São Pedro e São Paulo, que é uma coisa mínima, uma ponta de rocha com 15 metros de altura, com uma certeza matemática. Eles, quando chegaram lá, tinham exatamente 2 litros de gasolina nos depósitos. Quer dizer, eles não podiam andar nem mais um quilómetro. Chegaram no momento exato, amarraram ali. É claro que aí uma onda despedaçou um flutuador e foi preciso mudar de avião. Essa extraordinária viagem emocionou o mundo. Como disse nessa altura um grande historiador português, Jaime Cortesão, o mundo inteiro se iluminou com a pequena candeia da Casa Lusitana. Isso deu em 1922, que são anos difíceis, os anos do pós-guerra, os anos em que em Portugal tudo parece correr mal, os anos em que a moeda perde todo o seu valor, em que os portugueses pensam que a glória tinha chegado ao fim. Vêm estes dois aviadores, Cago Coutinho e Sacadura Cabral, e fazem um feito que deixa extasiado todo o mundo civilizado. Mas a epopeia não acabou aí. Os senhores telespectadores viram aquela fotografia do comandante Sacadura Cabral no meio dos seus alunos do primeiro curso de aviadores que havia em Portugal. Não sei se repararam que atrás de Sacadura Cabral está um jovem em pé, um jovem que iria fazer história. É Sarmento de Beiros. Sarmento de Beiros é um homem muito notável, é realmente um herói da aviação. Ele era da arma de engenharia, portanto era um oficial de engenharia, que optou pela aeronáutica. É um escritor, tem nas mãos um livro dele, de Portugal a Macau, em que ele descreve essa extraordinária viagem. É um democrata muito convicto, é um homem que luta pela manutenção do Estado em que ele acreditava e que vem para a rua de armas na mão no 7 de Fevereiro, quando todos os outros que tinham combinado sair ficaram em casa. Como ele diz, ele achou-se com uma revolução nas mãos. Bom, mas bateu-se como um leão. Ele, ali, nas ruas, no Largo do Rato, naqueles dias, morreu imensa gente. Ele escapou por um triz. É claro que tudo isso, ele foi expulso do exército, foi condenado, esteve na cadeia, daí deram-lhe fuga para o Brasil, e só quando já estava velho, voltou a Portugal. Era, ao mesmo tempo, um dos fundadores da Sierra Nova, colaborador permanente da Sierra Nova, quer dizer, é o tipo do herói intelectual que dá a sua vida pela causa em que acredita. E isso são os verdadeiros heróis. Em todo caso, não é dele, é do outro grande aviador português, Brito Paes, que nasce a ideia de ir desde um extremo até ao outro das terras que até então tinham a bandeira de Portugal. É a viagem Portugal-Macau, em 1924. Eu recordo-me dela porque nós, na escola primária, gritávamos quando os aviadores andavam por lá: nossos aviadores já chegaram a Macau. Isto ainda antes do triunfal regresso a Lisboa. É uma viagem, de facto, extraordinária. Fizeram num avião como este e, a toda a extensão do avião, mandaram escrever um verso de Camões: esta é a ditosa pátria, minha amada. Camões escreveu isso nos Lusíadas, no canto terceiro, e foi esta frase dos Lusíadas que os aviadores escreveram no seu avião, que voou através de etapas sucessivas num longo percurso, um dos mais longos percursos feitos pelos aviadores de todo o mundo, desde Lisboa até Macau.
programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas Domplex.